Um lugar que não colocou os quebra-molas eletrônicos, né? Então não tem, e ali as pessoas saem da rodovia e já vem com a maior velocidade entrando na cidade. E é onde corta uma das ruas, e só esse ano teve de 3 a 4 acidentes. Então eu fiz uma indicação para a Via Brasil e para o pessoal da Sinfra, do Estado, para ver o que eles podem estar fazendo de mais urgência para o nosso município. Mudando de assunto, semana passada teve uma palestra muito especial a respeito do autismo aqui em Alto Taquari. A senhora não pôde comparecer, mas deixou uns comentários aqui hoje. Isso, foi na quarta-feira, né? Eu não estava bem de saúde, não pude comparecer, foi com o professor Edinho de Cuiabá. O Max Russo foi uma parceria com ele, ele que nos patrocinou o palestrante. Foi uma palestra muito enriquecedora, participou vários vereadores, a população teve conosco, né? Então, assim, encerrando o mês do autismo com chave de ouro.